Que bom estar com vocês para mais um programa de entrevistas. E hoje eu estou aqui no Mercado Municipal para mostrar para vocês um pouquinho da casinha da Coelhinha da Páscoa. Mais que isso, conversar com a equipe que montou todo esse espetáculo, que montou essa casinha com tanto carinho, para que eles possam falar para a gente da programação. Da, aqui do Mercado Municipal, da Usina de Conhecimento, falar um pouco sobre Páscoa, sobre re, renascimento, do que significa a Páscoa. E eu quero aproveitar esse momento também para mandar um, um abraço muito especial para todos, toda a equipe, para o Luizinho, para o pessoal que fez a Paixão de Cristo de uma forma tão espetacular, todo ano, né, eles fazem, conseguem se superar, cada ano é melhor que o outro, então foi uma coisa emocionante, bonito de ver, o cenário ainda está melhor, deu tudo certo, a iluminação, apesar da chuva, a gente sabe do esforço, né nós fomos acompanhando como que foi a montagem, os ensaios com chuva e tudo, aquele pessoal lá encarando, o pessoal da TV aqui também, está de parabéns. Você se pela emoção do final que foi lindo. A gente perceber a sua emoção de ver a hora que Cristo ressuscitou, né? A hora que Cristo subiu ah, para o céu, assim, foi aquilo, foi uma emoção. Você não conseguiu conter. Então é isso que é. é Páscoa é isso. Né, amor é isso, amor é o trabalho, aquilo que se faz. É muito bom a gente ver, e eu acho que dessa forma, né, com, com esse espetáculo da paixão de Cristo, todo ano aqui em Arapongas e cada vez melhor, a gente fica na expectativa também de passada a paixão, a gente viver intensamente a Páscoa aqui em Arapongas. Então hoje vocês vão assistir a, a conversa que eu vou ter aqui com todos os integrantes e também com com a Silvia, com a Estela, com a Coelhinha da Páscoa, né, para falar um pouco sobre esse trabalho que essa equipe desenvolve através da Secretaria de Cultura aqui no Mercado Municipal. Vamos lá com a entrevista. <music> Eu estou aqui na casinha da Coelha da Páscoa, do mercado municipal, nesse cenário né, que faz a gente fazer uma viagem aqui, que o SH Marabá gentilmente colocou aqui para nós, né? Quero até aproveitar para agradecer a Celinha, agradecer a Lurdinha, que esteve aqui fazendo as fotos das crianças que estiveram visitando a Coelhinha. Então, numa gentileza do SH Marabá, que eu quero aproveitar para agradecer. Mas eu estou aqui ao lado de uma figura muito importante, que é a figura central desse, desse espetáculo, afinal, que é a Coelhinha da Páscoa. E a gente vai conversar um pouquinho com ela para saber como vai, dona Coelha. Eu vou muito bem. É, muito bem. E como foi a sua experiência de vir aqui para o Mercado Municipal em Arapongas ah. para a casinha da Coelha da Páscoa? Ai, foi maravilhoso. Eu encontrei muitas crianças que me receberam super bem. Ai, eu estou muito feliz. Quem sabe o ano que vem, criançada, eu estou de volta. Então, olha aqui, ó. Quem passou por aqui, quem viu a coelhinha, pode ficar esperando que o ano que vem ela vai voltar. Evidentemente, porque a partir de hoje, né, que esse programa à noite vai para o ar. Aí ah, a coelhinha também vai se mandar aqui de Arapongas, porque ela tem outros compromissos. Isso. Mas o eu... que, que você achou da criançada aqui, coelhinha? Nossa, são umas gracinhas. Olha, me trataram super bem. Ganhei até presentinhos. É. Sim, teve um amiguinho meu que veio trazer uma flor, outra amiguinha veio trazer um chocolate. Ai, eu fiquei muito encantada com eles. Então foi uma Páscoa encantada para você. Está sendo, né? Para mim sim. Está é, sendo maravilhoso participar aqui em Arapongas, no mercado municipal, com essas crianças lindas das escolas. Então a gente pode dizer que o ano que vem eles fiquem prontos esperando, né? Essa data que você vai retornar aqui para recebê-los novamente e para as outras que não vieram, não tiveram oportunidade, sim, dona Sim, Com Coelho. certeza. Espero que o ano que vem venham todas as escolas para. Conhecer a minha casinha. O ano que vem ela vai estar tá mais bonita do que ela já está. E fala uma coisa para mim. Essa casinha que eu tô olhando, cada detalhe, ela foi feita no capricho. Você é muito cuidadosa com a sua casa. Cada detalhe das coisas que está aqui, um por um, você cuidou de colocar na sua casinha. Sim, mas eu tive ajuda. É, quem é que te ajuda? Minhas ajudantes. Cada um desses. A, a, a enfeitinhos aqui teve a tia Estela que me ajudou, a tia Silvia e todas as meninas da usina de conhecimento. Ô, oh, dona Coelha, você passa pela usina de conhecimento também? Sim, é. eu conheço a usina de conhecimento. Ah, então é bom a gente conversar aí, vocês que estão aí em casa, com a dona Coelha, porque ela é muito sabida, ela sabe das coisas, ela veio aqui para o mercado, ela recebeu muita gente. E eu estou conversando com ela aqui hoje para saber como foi essa experiência aqui em Arapongas, né? Olha, Pelo jeito ela gostou. Ai, maravilhoso. Espero que o ano que vem seja melhor do que este ano. Então a gente vai esperar também. Sim. Eu quero dizer para você assim, ó, nós estamos muito felizes que você tenha vindo com a sua casinha aqui para Arapongas. Nós vamos ficar aguardando ansiosamente o ano que vem o seu retorno para que você possa chegar e alegrar ainda mais as crianças. E agora a gente quer pedir para você aproveitar que nós estamos aqui na TV Paraná, falar para todo mundo que está em casa. A sua mensagem para todas as crianças, lógico, para os papais, para as mamães, vovós, vovôs, os tios, né? Todo mundo que está em casa nos assistindo, a mensagem da Coelhinha da Páscoa aqui do mercado municipal para vocês. Olha, eu que gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui. E eu gostaria de desejar para todas as famílias de Arapongas. Que esta Páscoa seja maravilhosa e que Jesus cresça muito mais no coração deles. E, e desejo para as criancinhas aquele abraço bem apertado da coelhinha. E que não pense só em chocolates, mas que a Páscoa este ano para eles seja família, amor, que eles se sintam felizes, que tenham união dentro do lar deles. É isso que eu desejo para todas as famílias de Arapongas Oh, Dona Coelha! Sim! Obrigada pela sua mensagem, viu? E nós também desejamos para você muita felicidade, muita alegria com a sua família, com toda a coelharada que estiver junto com você, uhum. né? Que a alegria seja uma constante na sua vida. E muito, muito, muito obrigada! Pela sua presença aqui na casinha do Mercado Municipal e até o ano que vem. Eu que agradeço. Criançada, até o ano que vem! E um abraço de Coelhinha! Tchau! Aí, assim, a gente falou com a Coelhinha, dona Coelha, aqui da casinha da Coelhinha da Páscoa, no Mercado Municipal. Tá vendo, gente? Agora a gente vai conversar com o pessoal que ajudou a organizar isso tudo, saber como foi, né? A gente vai conversando, vocês vão assistindo, vocês vão aí entendendo como é que funcionou aqui no Mercado Municipal, a casa da Coelhinha da Páscoa. I took the polaroid down my room, I'm pretty sure you have a new girlfriend, it's not as if I don't like you, it just me Aqui da casinha da Coelha da Páscoa, do Mercado Municipal, eu estou recebendo a Silvia Comar. Né? A Silvia Comar, que na Secretaria de Cultura, na Usina de Conhecimento com o grupo Viagem à Fantasia, cria todo esse cenário, ajuda a Coelhinha a, a compor a sua casinha aqui em Arapongas. Tudo bom, Silvinha? Tudo bem. Ficou lindo, viu? Parabéns Obrigada. pela ajuda que vocês deram para a Dona Coelho para fazer a casinha dela Isso. ficar tão bonitinha aqui é, em Arapongas. A gente, a gente fez de tudo para ficar bem com cara de coelhinho mesmo, né? Com casinha da coelhinha, bem bonito para as crianças. É, nós falamos no primeiro bloco aí, conversando, aliás, no primeiro bloco nós estamos ainda. Mas anteriormente a, a você conversando com a coelhinha, perguntando para ela como foi aqui em Arapongas... Né? Queríamos saber da experiência dela, de receber as crianças aqui, a reação das crianças. E agora eu queria saber de você. Aquilo tudo que vocês ajudaram a conceber, todo esse esse cenário, esse espaço onde a Coelhinha recebeu seus convidados. Né? Como foi como aqui no mercado municipal vocês receberem as crianças? Como que foi as crianças com. É a reação dela quando viram essa casinha e tiveram com a coelhinha. O que você achou, Silvia? Bom, como a gente prepara sempre pensando na criança, sempre pensando no que a gente vai encontrar nos olhos da criança, então, é, mesmo durante a apresentação, primeiro na apresentação do texto da, da Páscoa da Coelhinha Lilica, que é a filha da coelha, da coelhona aqui, né? A Sim. filhinha dela, de, a filha de, de criação. Sim. Ela foi uma filha de criação. Uhum. Então a, a gente percebe as crianças, elas elas participaram, elas riram, elas é, é, entenderam a historinha. E, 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 e cantaram com a coelha depois na hora que a mamãe coelha chega elas ficaram entusiasmadas e, e, e o olhinho das crianças né a, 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 assim a euforia para para coelha pegar na mão e trazer para visitar a casinha sim né mas ó você está falando uma coisa eu quero que você explique bem para o pessoal de casa porque eles não vão entender o, o que que aconteceu aqui quem não veio né então, vocês montaram um espetáculo que Montamos. vocês da, lá. O pessoal da usina de conhecimento, da Secretaria de Cultura da usina de conhecimento, Viagem à Fantasia, preparou o espetáculo chamado A Páscoa da, da Coelhinha Lilica. Lilica. Tá. É. E aí vocês apresentavam esse espetáculo. Todas as manhãs, Toda e todas as e tardes, para tarde. as crianças que vinham aqui, para as escolas que agendaram e para as crianças que passaram aqui pelo mercado. Aqui, é. tá. E nessa historinha, então, era a historinha da Coelhinha Lilica contando. Como foi, como a, foi Páscoa, a Páscoa? Com... A história é, da Páscoa. A, é, é a, história, a história de como ela é, é, foi é, dada por um pai para uma, uma menina. Só que essa menina era sapeca demais e a coelhinha ficava, passou um apuro. Então ela pede para as crianças, é, é, explicou o que, que ela passava de apuro na mão da menina uhum. e explicou para as crianças como que as, as, as crianças devem cuidar dos animais. Né? Para aquela história de ficar colocando muito lacinho, dando muito doce, chocolate, é, comidinhas. Que não seja a ração, é, a vacina, tudo direitinho, querendo que, que o bichinho vire um. como se fosse uma pessoa. Uh -huh. né? Então Sim. a coelhinha estava reclamando que ela passou um apuro danado. Que, que ela, ela foi f... tratada como gente. Como gente. Mas mesmo assim ela ficava numa, numa gaiola bem apertadinha. Então, quando ela, ela conseguiu escapar. Pá, que ela ficou livre então ela pede para as crianças ó cuida dos bichinhos de estimação os, os, eles não precisam o bichinho de estimação é para dar carinho mas não precisa ser virar uma pessoa não é uma pessoa né e depois ela chama a mamãe porque a, a, a coelha da casa, a coelha, a, da casa, a dona coelha, é a mamãe dela. Então ela chama. E fica tão bonito porque elas se abraçam. É bem lindo. Ficou muito lindo. E, e a coelha ela, ela mostrou muito carinho. Então as crianças perceberam o carinho da coelha para com, com a filhinha. A filhinha. Então, tudo isso a gente quis passar, né? Sim. Então, o carinho, o amor. E as crianças entraram nessa história, eles entenderam bem. Eles, eles davam risada à situação, porque... Eles acabavam lembrando do que eles fazem, mesmo com os com, cachorrinhos, com, os com, cachorrinhos com o gatinho, né? <laughs> e, e como que o bichinho fala? Não, eu não quero que passe esmalte na minha, na, na minha unha. Uhum. Nem quero que fique me enfeitando, né? E até ela conta a história do cachorro da menininha, que o cachorro também recebeu esmalte. Até a menina querer fazer chapinha no cabelo para alisar <laughs> o pelo. Tá? Tudo isso a gente colocou, né? Ai, então... A Silvia está falando essas coisas, gente, mas o interessante da, dessa equipe que, que faz, a equipe da Silvia, ela concebe os espetáculos, ela cria os textos, e sempre ela cria os textos com uma mensagem, uma não, várias, inúmeras mensagens. Sempre é assim, é divertido. É bonito, é emocionante, mas sempre tem uma mensagem, né? Então eu estou vendo, Silvia, aqui o que foi. A gente viu a beleza do espetáculo, como é. A gente curte muito ver as crianças, mas principalmente esta formatação esse texto que nós vimos aqui a Páscoa da Coelhinha Lilica você já tinha montado foi uma readaptação uma reapresentação? Não, não, você esse criou foi para essa foi para essa casinha pensando ne, né, nesse, espaço. nesse espaço né de como a gente atrair a criança primeiro para a história do bichinho né no caso da coelhinha e depois trazer para a casa da coelhinha porque a coelhinha ela tem o um espaço dela a casa dela essa é a casa. Sim, né? sim. Então, é isso que a gente quis passar. Né? E, e, e uma coisa que eu, que eu tenho que dizer assim: é agradecer muito, porque eu escrevo o texto e, e eu fico imaginando, mas na hora que o texto chega na mão das meninas, é, no caso de, desse, desse espetáculo, na mão da Paula, da Márcia, que são a cabeça e as mãos da coelha, e a voz da Cristiane. Foi um casamento perfeito. É, hoje mesmo eu disse para elas, gente, eu, eu hoje assistindo porque todos os dias eu ficava é, esperava, né, via toda a reação das crianças, é, deu a impressão que a coelha ia sair andando sozinha. Ela ficou com vida, sabe? Sim. Então. É, eu sempre falo para os meninos, não adianta nada. Eu escrevi um texto, eu montar é, é, vários objetos para trazer aqui, se não tem a, a, a presença viva das, das meninas para para fazer, para dar vida para a história, né? Então, mesmo é, e das outras meninas também cada uma com uma função né? é, é, a Cidinha ficou de, de ajudante da, da, da Lurdinha é, a Paula é, a Paula, é a Paula no, no, no ter junto com a, com a Coelhinha a, a Fátima junto com a Soraia, sempre dando assistência o Marcão lá no som sabe, então eu fico tão emocionada de perceber que é, é um trabalho tra de equipe vale muito forte, muito forte. Muito é, forte. Então é. é tudo pedacinho e esse pedacinho funciona é, muito bem, sabe? Uma apoia a outra. Então ah, não deu certo aqui, uma corre para cá, outra corre para lá. E, e a presença dessas duas meninas, a Márcia e a Paula, e a Cristiane com a voz que foi perfeita. Uhum. Hoje mesmo um senhor me perguntou, mas quem tá falando? Sim. Como? Como que, que essa coelhinha está falando desse jeito? Então, fez um, sabe, um, um, uma integração um muito, muito, bom. muito bom. E lembrando que essas meninas nunca tiveram nem nunca tiveram um curso. Elas não sabem aquilo é de, delas. É, mas acontece assim, Silvia. É. Eu vejo que vocês. É, fazem junto, vocês criam junto cada detalhe. Então, cada detalhe é como se fosse uma coxa de retalho. Quando você está colocando aí os pedacinhos, eu fico imaginando aquela coxa de retalho que você vai fazendo pedacinho por pedacinho, Isso. e quando ela está pronta e você abre, é aquele trabalho maravilhoso, né? Que está ali completo. E é assim que você está me falando e que eu vejo também esse trabalho que vocês realizam. É a sua criação, são as composições que o Marcos faz. Para os espetáculos, né? ele cria a letra, ele desenvolve uma, um tema e tudo, uma trilha sonora para o espetáculo. Quer dizer, isso é uma junção e vocês e as meninas hoje são profissionais naquilo que elas fazem. Porque daquilo que elas aprenderam, daquilo que elas fizeram, em que através da, da emoção, do trabalho, das apresentações, de observar a reação das crianças. Não, principalmente não é? isso. Então, é isso tudo o resultado de um, de um trabalho de equipe. Muito bom e que eu fico admirada cada vez que eu vejo é quando vocês se dedicam a fazer alguma coisa. o Silvia, agora fala para mim um pouquinho. Nós falamos desse trabalho de vocês aqui no mercado dessa experiência, né? Como é que foi essa experiência para vocês? Mas a gente está terminando esse bloco. Eu estou conversando com você aqui e, na sequência, eu gostaria que você contasse e falasse para o pessoal de casa. Como que vai ser a sua programação, a programação da Secretaria de Cultura na Usina de Conhecimento, através do grupo Viagem à Fantasia. Então, estou aqui conversando com a Silvia Comar, né, a, a criadora deste texto, a escritora desse texto da, da Páscoa da Coelhinha Lilica, especialmente criado aqui para as apresentações no mercado municipal. Aguarde um momentinho que a gente já volta. Loose lips might sink ships, but loose kisses take trips to San Francisco. Double Dutch disco, tech TV, hottie, do it for Scotty, do it for the living and do it for the dead, do it for the monsters under your bed, do it for the teenagers and do it for your mom. Broken hearts hurt, but they make us strong. We won't stop until somebody calls the cops, and even then we'll start again and just pretend that nothing ever happened. We won't stop until somebody calls the cops, and even then we'll start again and just pretend that nothing ever happened. We're just dancing, we're just hugging. Farinha Arapongas, qualidade todos os dias desde 1964. A máquina mais perfeita do mundo pensa é inteligente. A máquina mais perfeita do mundo é altamente tecnológica. A máquina mais perfeita do mundo está em constante evolução. A máquina mais perfeita do mundo não para de surpreender. E é por isso que buscamos fazer a segunda máquina mais perfeita. Sempre pensando em levar a primeira cada vez mais longe. Ford Go Further. Estou aqui no Mercado Municipal, na casinha da Coelhinha da Coelha da Páscoa. Conversando com a Silva Kumar, a criadora da história que foi apresentada aqui no mercado, a idealizadora, né, que junto com a equipe Viagem à Fantasia, do grupo Viagem à Fantasia, criou esse cenário, trabalhou, confeccionaram esse cenário, as roupas, o figurino, tudo, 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 cada detalhe do que vocês estão vendo aqui. Né? E há pouco eu estava conversando com a Silvia aqui. O Luciano até fez um comentário da emoção dela, né? Porque ela é pura emoção. Então é com toda essa emoção, com tudo isso que a Silvia é, é que ela cria os textos, né? Que, que a gente vê, que a gente assiste e inúmeros espetáculos. Tudo isso concebido especialmente dessa forma, com todo amor. Por isso que as pessoas que vêm sentem né? o, o carinho que Está em cada detalhe do que a gente vê aqui na casinha da Coelha da Páscoa. Mas, Silvia, você falou da sua equipe, você falou desse trabalho. A gente sabe o que é que acontece, as etapas todas, desde que vocês começam a atingir a espuma, que vai se transformar né, nessas flores, que vai se transformar nessas folhas que compõem o cenário: cada personagem, cada coelhinho, cada detalhezinho, cada quadro. A gente sabe que isso tudo vocês desenvolvem na usina de conhecimento. Agora, eu queria que você falasse um pouco. Da programação desse ano. Como que vai ser a partir do momento agora que a gente está encerrando as atividades aqui na Casinha da Coelhinha da Páscoa, como é que vai ser a programação, o que, que vocês vão estar apresentando, o que que vocês estão preparando? Bom, logo é, a seguir a gente está preparando já um texto para o Serandeiro, né? É, e também, ao mesmo tempo, preparando a Hora do Conto na, na Usina de Conhecimento. A Hora do Conto, é, esse ano nós vamos trabalhar com é, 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 a, as, as memórias da Marquesa de Rabicó. né então é, é, seria, com as memórias. É, então seria a Marquesa de Rabicó, que a gente sabe pela historinha da, do, do Monteiro Lobato, que seria Emília. Uhum. Então ela vai contar com a ajuda do visconde ela vai escrever é, alguns assuntos que ela já viveu e que ela vai estar vivendo durante a, o, o transcorrer do, do, do texto né Sim. e é, dentro desse texto também a gente vai falar muito do meio ambiente que é um assunto que eu gosto muito de falar com as crianças dentro do meio ambiente falar vamos vamos colocar a dengue é, dentro do, do texto também é, é, vai ter a cuca onde a cuca ela vai implicar com a Emília com isso ela vai sujar a mata porque ela não quer que a Emília com, conte tudo o que ela fez pra, daí a gente chega na, na parte assim mais atual porque senão vai sair nas redes sociais que ela é uma pessoa má e ela não quer Sei. né então tudo isso é bem atual assim bem a Martinha, atual a Luca não quer ser má não quer ser má e não quer essa concepção do é, texto, que, do você texto criou. que ela não quer que a Emília conte o que ela já fez de no ruim no Facebook é. então a Emília vai ser, é muito esperta como ela sempre foi muito esperta ela vai aproveitar esse ponto aí da, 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 da cuca é, quer, é, não querer aparecer de maneira errada no, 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 no face. Então, ela vai aproveitar e fazer com que a cuca, é, ao invés de ser má, ela faça o contrário. Ela trabalhe para limpar o meio ambiente. Uhum. Ela vai ser muito esperta. Então ela com isso, vai ela ser... consegue ganhar a cuca para ajudar pra ajudar, ajudar cuidado é ambiente. de uma maneira assim meio torta como diz o visconde o visconde fala para ela ó, você fez de uma maneira meio torta mas consegue consegue que, quer. que é o que ela quer gente olha mas nós estamos falando assim com a silvia esse texto que ela está falando da hora do conto o que que acontece na hora do conto todas as terças-feiras e quintas-feiras na usina de conhecimento e a usina fica lá no parque dos pássaros Isso. né das 8h30, a partir das 8h30 da manhã, e da uma, das 13h30? 13 h né? Então é 13 e 8 da manhã, acontecem os espetáculos. Então as escolas que quiserem, podem agendar, vão ligar lá na usina e elas vão estar fazendo agendamento para as escolas. Agora, você aí de casa que quer levar seu filho, seu netinho, seu sobrinho, seu primo, uma criança, para assistir esses espetáculos, eles acontecerão gratuitamente na usina de conhecimento, durante todo o ano, às terças e quintas, nesse horário que eu falei para vocês. Então, sempre vai ter a Hora do Conto, e a Hora do Conto, a Silvia, através da, dessa criatividade dela, falando das memórias da Marquesa de Como uma personagem de Monteiro Lobato, é. Né, que é a Emília, e com a Cuca e o Visconde, eles vão falar sobre Meia ambiente que é o assunto que eles vão começar a conversar. Mas você me disse que a Emília vai receber outros convidados. Vai, vai ter vários assuntos vai, que ela vai abordar isso. com as crianças, com os jovens, muita coisa muita vai acontecer. Coisa, nessas muita coisa, muita coisa, então a gente vai aproveitar eventos durante o ano para trazer personagens, bonecos, né? dentro de, de dentro do texto né é, vão participar lá na, na época do folclore né em agosto daí já Vamos vai falar receber vão, é, já vai entrar o saci o boitatá todos os personagens que a gente já tem né ah. já tão, já então eles vão fazer parte também dessa história mas sempre falando do meio ambiente então gente olha só como que é essa criatividade. E se você vai na usina de conhecimento, se você leva as crianças na usina de conhecimento, além disso, lá fora tem um espaço maravilhoso. Elas vão estar desenvolvendo algumas atividades com as crianças ao ar livre e também você pode fazer sua aula de ginástica, sim, né? Sim. Tem uma academia Lá na, nas proximidades, que é um lugar muito agradável. Então fica aí o convite para vocês, porque eu estou conversando com a Silvia, que é justamente a coordenadora da, do espaço da Usina de Conhecimento e que fica preparando com a equipe dela esses espetáculos, que nós estamos aqui contando um pouquinho. Agora, sobre o cirandeiro, vamos falar um pouquinho para as pessoas, Silvia, o pessoal de casa lá que está nos assistindo, o que, que é o cirandeiro? Bom, o cirandeiro era uma, era uma ideia assim, bem antiga, que tinha outro nome, né? mas que a gente conseguiu resgatar. Né? Exatamente. Graças a Deus, ainda é, bem, né? que é um projeto bem. muito bonito, e é onde a gente leva o nosso trabalho, quer dizer, o trabalho não só da usina de conhecimento, mas de toda a secretaria, é levado para as pessoas, né? Então é os ônibus gente... que nós resgatamos, Isso, né? A gente sai com ele, é um, é lindo, né? Ele é muito bonito, muito enfeitado. As crianças, quando a gente chega nos locais, eles, nossa, eles ficam, não só criança, porque adulto também fica é. feliz, né? Então a gente vai levar sempre alguma coisa diferente para diversos lugares, né? Da cidade, é no, no caso da, da usina de conhecimento do grupo viagem fantasia nós vamos trabalhar com diferenças então é um é, é um, espetáculo um espetáculo que fala de diferenças, de diferenças. e o que, que são essas diferenças assim só para ter uma noção do que, que você está trabalhando desses espetáculos que vão sair nesse ônibus que a gente chama de cirandeiro então as diferenças são são vão ser dois animais no caso dois cachorrinhos mas é é, dá para entender através da mensagem deles que a gente tá falando da gente mesmo né então uhum. de tudo de cor de, de, de raça de, de, é, de religião, por que, que eu sou de uma religião, aquele é de outra religião? Por que eu uso um tipo de roupa, o outro usa outro tipo? Por que que, que o meu cabelo é de uma cor, o dele, do outro é de outra cor? Por que eu tenho o cabelo tudo en enroladinho, enroladinho e o outro é lisinho? Porque que eu um tenho um olho puxado é, e o outro não. É, e <laughs> por que eu tenho pintinha e o outro não tem pintinha? Mas é assim, para a criança saber, todos nós somos brasileiros, né? Todos nós temos aquela misturinha que a gente fala sempre. É tudo misturadinho, Sim. né? Então a gente não, não nasceu é só branquinho. Se a gente vê é, de antes, a gente tem uma misturinha de, de outras raças junto, né? Inclusive do índio. Né? Então, até os animais vão falar disso dessa misturinha. Vai tratar dessas de, diferenças. Da, dessas diferenças, né? de você gostar de uma música e o outro gostar de outra música. Mas tudo é música. Né? Não interessa, então é isso que a gente vai colocar. É isso que eu gosto na Silvia. É desta forma que ela escreve os textos e que o Marcos compõe as músicas e que depois eles cantam. E esse trabalho que eles fazem, para quem não conhece, não viu ainda, não foi até a usina de conhecimento, não viu o cirandeiro por aí, são trabalhos com bonecos. Então eles confeccionam bonecos. Né, e tem esses trabalhos que elas, que elas fazem com o Teatro de Bonecos. Cada um com um cenário mais lindo do que o outro. E com essa saída que, que elas vão com o cirandeiro, sempre às quartas-feiras, então o que, que vai acontecer? Terça e quinta, no horário que eu passei para vocês, é o, a hora do conto na usina de conhecimento. E às quartas-feiras, o cirandeiro vai estar tá circulando. Ele vai para a zona rural, ele vai. Lá para o Dorcelina Folador, ele vai para a Colônia Esperança, ele vai para a Aricanduva, vai para o Campinho, vai para a Solana, vai, vai circular por aí, vai para os bairros mais distantes também. Então a gente vai ter uma programação, vai fazer uma agenda também para que a gente possa estar fazendo né, e desenvolvendo essas atividades. Então é para vocês conhecerem um pouco o trabalho desta equipe da Secretaria da Cultura, e como que elas trabalham, como que elas compõem, e o que é que elas andam fazendo por aí. Né? Silvia, eu quero dizer para você, eu sei que além do, do do espetáculo Diferenças, vocês também estão trabalhando já com, com um espetáculo para o final pro, do ano. É, para o final né? do ano, que eu acho que vai ser muito lindo. É. Bom, pela, na minha cabeça, ele está muito lindo. É, já. Então, a gente <laughs> então... vem aí... Um, um belíssimo Meu. musical que vai englobar todo o trabalho que está sendo feito através da, do, do teatro, do canto, da dança, com os projetos. A né? Escola do Trabalho, o CEMAF, é, os CCIs, é, o Proero, o CRAS, o CREAS, enfim. Né? Nós estamos fazendo um trabalho em parceria. E também vem por aí que vocês aguardem um projeto chamado Bairro Ativo, que é organizado pela Secretaria de Esporte, mas que todas as outras secretarias participarão e sairão aí para as várias regiões da cidade, cada vez uma re região. Com uma atividade onde também toda essa equipe da Secretaria de Cultura, junto com o Cirandeiro, estarão participando. Mas, Silvia, olha, eu quero falar para você que em nome de todo esse pessoal que veio aqui na Casinha da Colha da Páscoa, fico muito grata e muito feliz, principalmente de saber que você está fazendo junto com a sua equipe esse trabalho tão lindo, tão comovente, que toca o coração da gente, sempre levando mensagens tão lindas para as pessoas. Sua mensagem de Páscoa para o pessoal de casa. Então, dois minutinhos antes da, de, de, fala, de dizer. É, eu quero assim, é, colocar assim, bem claro a parceria entre Usina de Conhecimento Mercado Municipal, que, que é tudo da Secretaria de Cultura. Foi uma parceria, está sendo uma parceria, desde a da casinha da Mamãe Noel, muito boa. É o que eu falo para a Estela, a gente, é, cada um num pedacinho mas a gente conseguiu fazer um trabalho da secretaria de cultura forte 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 né? eu sei então disso. a gente assim eu quero agradecer muito a Estela sempre pelo apoio pela né pelo gesto acolhida aqui acolhida né? e o coração dela enorme uhum. ela sempre está dando um jeitinho para Colocar a gente no meio. E ajuda aqui, ajuda ali. Então, é muito importante eu dizer isso. Agradecer muito que ao, bom. ao pessoal aqui. A Estela, o Reinaldo, as meninas que trabalham aqui. Que foi uma coisa muito, muito bonita mesmo. Que muito bom, bonita. E eu acho que isso é Páscoa. Claro, Páscoa é isso mesmo. Né? Então é esse, esse, essa troca, esse é, é sempre renascer. Eu estou renascendo, estou renascendo. Se eu, se eu não, se eu não, não, não não chego assim, não, eu preciso modificar, eu preciso fazer. Nunca a gente vai conseguir nada. Então é sempre o renascer. Então a Páscoa, como, como a gente fala no Natal, o Natal tem que ser todo dia, mas a Páscoa também tem que ser todo dia, né? Então a gente tem que renascer, é, o, o renascimento sempre do, no coração da gente. Não adianta só falar, olha, Jesus é, ressuscitou e isso não quer dizer nada. Ele tem que ressuscitar todos os dias no coração da gente, né? Então Aí a gente procura dentro disso, da companhia, é, da amizade, é, do repartir, é, do cooperar, esse renascimento todos os dias. E é isso que a gente vê dentro da Secretaria de Cultura, dentro da nossa equipe, dentro da equipe da Secretaria de Cultura. É isso que eu acho. Que bom. <laughs> Bela mensagem de Páscoa, Silvia. Feliz Páscoa para você também, pra viu? Você também. E muito obrigada. Valeu. <laughs> e assim a bloco, um a if I was a flower growing wild and free, all I'd is you to be my sweet honeybee. And if I was a tree growing tall and green, all I'd wanted you to shade me and be my leaves. All I want is you, will you be my bride? Take me by the hand and stand by my side. All I want is you. Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. perfeita do mundo ouve e fala. Por favor, diga um comando. A máquina mais perfeita do mundo pensa, é inteligente. A máquina mais perfeita do mundo é altamente tecnológica. A máquina mais perfeita do mundo está em constante evolução. A máquina mais perfeita do mundo não para de surpreender. E é por isso que buscamos fazer a segunda máquina mais perfeita, sempre pensando em levar a primeira cada vez mais longe. Eu estou aqui na casinha da Coelha da Páscoa, vamos conversar aqui com a Estela, que é a gerente aqui da Divisão Cultural aqui do Mercado Municipal. Estela, e aí, missão cumprida? Mais um evento, né, Edno, uhum. de sucesso, missão cumprida mesmo. Todo evento que é programado aqui né, pelo pessoal do mercado é sempre aquela expectativa, né? Vai dar certo, não vai? Vai ficar bonito, o que, que o pessoal vai achar? Então a gente tem essa preocupação. Nós achamos lindo e tal, mas o que, que as pessoas vão achar do evento? Será que é isso mesmo que a população de Arapongas necessita? É isso que eles precisam, né? Que, que tem aqui no mercado? Então é sempre uma expectativa. Mas eu acho que é um dever cumprido. Eu acho que sim. É, eu que estava conversando com a Silvia, né, conversando com a Coelhinha também, com a dona Coelha, é, a expectativa delas também. Elas acham que correspondeu à expectativa delas. E, e eu fico muito feliz até por ver a forma que, que elas ficaram tão agradecidas pela acolhida de vocês, né, da equipe da Usina de Conhecimento aqui no mercado. E é isso que a gente espera mesmo da equipe da Secretaria de Cultura: esse entrosamento, né, essa parceria. E eu acho que isso é um resultado, é, isso que a Silvia colocou aqui. Isso é Páscoa sabe é. essa divisão, essa, união. É esse amor, essa união, é essa, essa renovação, né, Sim. do dia a dia e as coisas que aconteceram aqui. Mas eu queria que você falasse também sobre o mercado, sobre as atividades aqui, que é sempre bom a gente lembrar, né, que nós estamos aqui na Páscoa e que nós temos a presentear aqui, que as pessoas ainda que quiserem vir aqui para ter algum presentinho diferente, bem original, bem artesanal, as nossas artesãs e artesãos, né? Temos aqui esses Sim. presentes, né? Então, Edna, primeiro só respondendo da Silvia, eu acho que foi uma grande parceria. Né? Nós aqui do mercado, junto com a usina, já é o segundo evento. Teve o Natal também. Então, as ideias cruzam. né? Uhum. A, a gente sempre se reúne. A Silvia vem aqui, ou a gente vai para lá. O que, que nós vamos fazer? E uma pensa, outra fala. E de repente, né, o resultado final é aquilo mesmo que a gente estava pensando. O que eu esperava da Silvia, o que a Silvia espera da gente. Então, foi isso mesmo. Mas aqui no mercado, Edna, a gente tem, né, sempre o Happy Hour que é todas as sextas a partir das 19, uma boa música, é uma música de qualidade mesmo, é gostoso de estar, é gostoso de, de presenciar sempre com a Eliana. Com o Márcio Gouveia, com o Marcão e convidados. Então é bem gostoso. É bem bom, né? É, a área gourmet também tá bem gostosa. Tudo muito bem preparado, nas condições de higiene. Então eu acho que o pessoal tem que vir para cá, né? Conhecer, pelo menos vir na sexta, conhecer o nosso Happy Hour. Aí nós temos também a loja presentear. Até agora para Páscoa, nós fizemos embalagens de uhum. coelhinho. Então, todo presente que for de Páscoa sai com a embalagem de coelhinho. Então tem a orelhinho, o pezinho e <laughs> a <risos> carinha lindo. do coelhinho. Ficou Sim. bonito e quem fez foi as meninas da loja, a Luciana uhum. e a Alexandra. Ficou uma graça e nós temos aqui presente para todos os gostos para enfeitar a casa para criança para bebê para adulto de tudo guirlandas de parede, guirlandas agora para Páscoa mesmo teve tem muita é cestas isso é muitas cestas então coelho bolsinhas muita coisa mesmo para Páscoa e é, todo evento a gente cria isso a gente reúne o artesão explica qual, qual vai ser o evento o que, que tem que ser feito e ele, todo mundo participa todo mundo traz uma peça diferente e é muita novidade muita coisa boa uhum. então coisa de qualidade mesmo então vale a pena vir conhecer a loja presentear conhecer o, o espaço gourmet como eu falei e vir presenciar os eventos que tem da secretaria né, que são muitos. Agora o dia das mães, né? Uhum. Nós estamos aí promovendo um, um, happy, um happy hour, hour diferente. diferente. Né? Até quero decorar, estava conversando com o Reinaldo, decorar com corações, né? deixar uhum. um ambiente bem agradável para as mães. E esse é o próximo evento que a gente está aqui programando para o mercado. Então, gente, é, é sempre legal a gente estar, tá, Estela, falando sobre essas atividades do mercado e lembrando as pessoas. Tem gente que às vezes não veio até aqui ainda, né? Então que venham, que conheçam, que participe, que sabe que sempre vai ter um evento diferente aqui, né? A música, quando a gente fala de música boa, a gente fala daquelas músicas mesmo bem gostosas, dá para você conversar, ouvir, curtir, relembrar, antigas, né? né relembrar antigas. o tempo do Marcão Sim. aí quando ele cantava, né? E, e sempre é muito bom. E a Eliana trazendo também, nós vamos ter aí é, no para o Happy Hour do Dia das Mães. Acho que a Eliana vai estar trazendo o coral do CCI. Acho que vão ter algumas atividades assim bem, bem gostosas. E, então, fica aí esse convite e o que eu queria conversar aqui com a Estela. É, para falar do mercado com vocês é que sempre a gente vai ter alguma coisa Atividade, temática, né? Isso. Qualquer qualquer data especial do mercado, é porque assim a gente tem né, o cronograma anual que a Edna passa para a gente e a gente vai pensando, né? Então tem a festa junina nós já estamos trabalhando na festa junina, então vai ter. Aqui vai ser tudo enfeitado. Então, é bonito de ver, é. né, Edna? A gente quer trazer isso para a cidade. É bonito, é gostoso. É gostoso trazer essa tradição, porque a cidade tinha essa tradição, Aham. né? De, das datas comemorativas, realmente comemorar. Então, é, a festa junina, Halloween, nós, lá pro final do ano, nós estamos querendo fazer Sim. um evento de Halloween com abóbora, com é, As bruxinhas. isso, bruxa, fantasmas e todas essas coisas para trazer a criançada para Cá. Então, toda toda a temática vai ser feita aqui no mercado. Tá, e sem falar, gente, que vocês podem comer bem aqui, é o que a Estela estava fazendo: tomar uma cervejinha bem gelada, uma porção, né? porções e, canha e na várias. Chapa, tem muita é. coisa boa. Né? Tem Outra muita coisa boa. Nós temos também as lojas de artesanato, nós temos a Associação Artiara que funciona aqui dentro do mercado. Então, são várias as opções. Então, né? É um ambiente vale bem agradável. Um ambiente bem tá. gostoso, bem familiar. Então, valeu a pena. Funcionou muito bem a casinha da Coelhinha da Páscoa, os espetáculos. Você achou que as pessoas gostaram de ter vindo e de ter assistido, Sim, a, o, olha, o teatro foi a coisa mais linda, a história do teatro é muito bonita. É, a Silvia nos contou aqui, Isso. deu uma ideia para o pessoal. Então, eu fico assim, deslumbrada com as ideias da Silvia, né? Ela cria uma história de outra e vai indo e vai indo. Às vezes. Então, a história da Coelhinha eu fiquei, achei muito linda. <laughs> então, eu linda. acho que foi lindo o teatro. As crianças, a, as escolas esteve presentes, muitas escolas vieram, muitas crianças, era coisa de 180 crianças em casa. Evento, então eu acho que foi bem é, prestigiado o nosso evento, né? E eu acho que valeu a pena mesmo. Eu acho que o ano que vem, né, um outro, uma outra casinha com uma outra ideia, uma coisa nova, diferente. Mas eu acho que tem que ter. Que bom, bom saber, Estela. Tivemos também a parceria do SH Marabá aí, né? Sim, sempre acompanhando, fotografando, registrando esses momentos. Sim. E a gente fica muito grato com isso. Mas Estela, eu queria que você deixasse, aproveitasse esse momento para deixar para o pessoal de casa a mensagem, né, a mensagem da de Páscoa, Páscoa né? além do convite que você fez para as pessoas virem até aqui, a mensagem de Páscoa de toda a equipe aqui do mercado para o pessoal de casa. Então, eu quero desejar a todos que Jesus, Jesus nasça no coração de todos nessa época de Páscoa, né? Páscoa não é chocolate, Páscoa não é ovo. Eu acho que essa união que surge entre as famílias. Então eu quero desejar a todos essa união familiar, essa reunião com um amigo, com o um próximo, uma ajuda. Então é isso que tem que renascer dentro de cada lar, tá? Então eu quero desejar muito amor. Obrigada, Estela. Valeu, valeu pela conversa, né? Pelo que a gente ficou sabendo um pouco mais aqui do Mercado Municipal. E com isso, com essa conversa com a Estela aqui nesse espaço da casinha da coelhinha da Páscoa, eu quero também deixar para você, em nome do programa Edna aqui, minha entrevista aqui da TV Paraná, uma boa Páscoa. E aquilo tudo que, que nós conversamos com a Silvia, que nós conversamos com a Coelhinha, que nós conversamos aqui com a Estela, é sobre renascimento, sobre amor, sobre re renascer a cada dia todos, todos os nossos bons sentimentos. A gente olhar para dentro da gente mesmo e fazer uma renovação, como se o ano começasse. Vamos virar a página de algumas coisas que a gente não quer mais na vida da gente, né? vamos passar uma borracha naquilo tudo, naquelas pequenas mágoas, naquelas decepções, naqueles desencantos, naqueles desencontros. Né? Eu acho que é tudo isso. É esse momento. Quando a gente fala em renascimento, é a gente renascer dentro da gente novamente para que a esperança, para que o amor para que para que tudo que aquelas coisas boas que a gente espera para a vida da gente que se renove dentro do nosso coração eu acho que é isso que a gente espera então quando a gente conversa com essas pessoas tão envolvidas com a arte Tão envolvidas com, com esses espetáculos, com essa criatividade toda, de estar sempre trazendo as coisas de uma forma diferente, simples, mas criativa, diferente, gostosa de ver, é que a gente quer que se renovem as coisas para vocês também. Tá? É sempre isso, é o que a gente deseja de coração, é o que eu desejo para vocês. Então a gente sabe que vai ser aquela alegria do encontro na Páscoa, onde as famílias procuram estar juntos né? com as crianças, aquela expectativa, evidentemente, de que o coelhinho tenha passado com aquele chocolate, e que sempre é, é são as duas coisas que andam ali paralelas, é como o Natal. Né, que a gente fala do nascimento de Jesus e fala de todos os presentes, da, da troca de presente que isso significa. Então, a Páscoa é, é, é também, são as duas coisas paralelas. Eu quero desejar para vocês, aí de casa, uma feliz Páscoa, um reencontro, um renascimento e tudo de bom, do fundo do coração do programa Edna Quem Meu Entrevista da TV Paraná, para vocês aí de casa. Uma feliz Páscoa. The flower said, I wish I was a tree. The tree said, I wish I could be a different kind of tree. The cat wished that it was a bee. The turtle wished that it could fly really high into the sky, over rooftops and then dive deep into the sea. And in the seas there is a fish, a fish that has a secret wish. A wish to be a big cactus with a pink flower on it. In the sea there is a fish, a fish that has a secret wish A wish to be a big cactus with a pink flower on it And the flower would be its offering of love to do today